Hello, quarto ano! How are you, students? Are you guys good? Yes? Repeat with me. I'm good. I'm fine. Excellent, quarto ano! Students, how is the weather today? Let's look. Today is sunny. For me, it's sunny. Yes? So repeat. Today is sunny. And for you, right now? How is the weather today? Students, today we are going to talk about plants. Repeat, plants. Yes, plants are very important. Yes? Do you like plants? Do you have plants in your home, in your house? Yes? Are they important for you? Ta-da! What is this, students? This is a plant. Yes? Repeat. Plant. What color is this plant? Green. Yes, excellent. This is a green plant. But there are plants with different colors. Yes? Green. Wow. So now, students, we use plants to eat. Yes? We use plants to make paper. We use plants to make clothes. Yes? So plants are very, very important. Yes? Excellent, quarto ano. Now, students, please open your books, page 17, the in-action book, okay? Page 17. This page here is our mission today. All right? Bye-bye. Bye-bye, class. Hello, family. Tudo bem, família? Tudo certo com vocês? Estão precisando de alguma ajuda? É só entrar em contato comigo. Espero que estejam em casa, bem, se cuidando. Muito tempo, né, gente, em casa, né? Mas isso tudo vai passar. A nossa missão de hoje foi na página 17 sobre plants, plantas. Comecei a aula falando sobre a importância, como as plantas são importantes. E se eles têm planta em casa, se eles gostam de plantas. Perguntei até a cor da minha plantinha aqui, que é green. Falei que a maioria das plantas tem green, mas existem outras cores que elas também podem ter. Falei que nós usamos as plantas para alimento, para fazer roupas, papel. Olha, gente, como que elas são importantes. Será que a gente sobreviveria sem elas? Então, a nossa missão será na página 17. Talk about the ways we use plants. Vamos conversar com o papai e com a mãe sobre as maneiras que a gente usa as plantas. Para quê? We eat plants, nós comemos. We make paper from plants, nós fazemos papéis. We even build houses, nós até construímos casas. And make clothes from plants. E fazemos roupas das plantas. Então, aqui, a nossa missão, aqui no number one, make a list of things people use plants for. Então vocês vão fazer uma lista aqui de coisas que a gente usa as plantas para fazer o quê? Quais são as finalidades que a gente pode achar nas plantas, ok? Tá bom, gente? Qualquer dúvida, entre em contato comigo. Explorem bastante o idioma. Bye bye, quarto ano. Bye.